Só lembrando, esse não é um canal oficial do Laude Coringa. Foda que esse horário tem muita pessoa que tem. Não esquece de trancar a moto, tem muita coisa dentro dela. Dale. É só não se afobar. Respira fundo, mentaliza. Preciso da arma, preciso da arma, preciso da arma. Ok. Deu errado. Show de bola. Deu aí? Não esquece que não pode correr, não. Isso aí eu não esqueço nunca. Vou espantar mais uns aqui. Mano, eu consegui aqui. Eu consegui aqui, mas não deu pra entrar não, viu? Tô rápido. Tamo roubando aí, mano. Meti um apavoro no cara que ele tá saindo correndo. Você pode ficar... Tem gente roubando aí do lado? Tem. Terra a porta, você pode ficar na mesma porta parada, não? Não, não tá dando nem que... Não tô conseguindo nem passar lockpick. O pé de cabra, quer dizer. Tipo, não é possível iniciar, é que não deu tempo ainda. Lombrou. Não, foi embora. E a polícia nem era daqui, mano. Foi embora. Foi lá nas casas das lojinhas, tá ligado? Mas foda se nós entrar aqui e chamar, nós já vamos sair na boca do gato. Então vambora. Vamos roletar então. Vamos pegar subindo aí. Tô bem. Foi sopa o quê? Sopa? Foi só pro susto? Só pro tibum? Será que eu pedi muito? Tipo, hoje eu roubei umas 6 casas. Falaram que a chance de vir o lockpick agora aumentaram. Dessas 6 casas que eu peguei, só veio banana com camisinha. É, aumentou, então antes era 0, agora tá 0,3. Só pode. Nós tava um monte, eu acho que tava 1, 2, tava 7 pessoas roubando as casas. A vida sobe sozinha? Mano, eu fiquei fudido quando você me atropelou, mas agora parece que eu tô melhorando sozinho, velho. Às vezes acontece um bagulho assim. Às vezes você cai, aí você vê que você desmaiou, mas na real você não desmaiou e volta. É assim mesmo. Eu tava pensando, mas... Tava pensando, tipo, todo dia de madrugada eu vou pra Detroit. Todo dia. Que lá pra fazer dinheiro é mais rápido. Será que roubar a casa lá é melhor? Será, velho? Tá bem alimentado, deve ser por isso. Será? Tipo... Não dá, né?
Eu sei que estourar a caixinha registradora lá vem o mesmo dinheiro sujo daqui, não é dólar sujo. Mano, eu acho que não deve ser isso não, mano. Só com 5 pés de cabra, tô com 1, 2, 3, 4. 3 na real, porque acho que essa aqui usa dessa aqui, tá ligado? Vamos ver agora. Eu acho. Você tem energético? Mano, eu tenho, hein, velho. Eu tenho também, um viu? Um só. Tenho dois. O policial não tem energético, não. Eles estão duros. Então, qualquer coisa, você se joga de algum lugar batendo energético. Vai começar el rolbo. Aí já me deixa aqui. Essas aqui são ruins, pô. Essas aqui, ó. Essas aqui. Pra aqui pra frente lá. Não é possível iniciar um roubo nesse momento, é o quê? É que não deu tempo ainda, só ficar na frente. E quando aparecer a outra, é que alguém já puxou, aí tem que esperar um minuto. Você precisa esperar um pouco pra iniciar o roubo. É, alguém puxou. A partir de um minuto, a partir daí vai dar pra você puxar. Batendo martelo aí? Martelo? É, tem alguém batendo um martelo aqui. É um americano. Tem um americano aqui atrás. Meu filho, um minuto, não, 20 segundos. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34. 35, 36, agora já dá. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, agora já dá. 45, 46, 47, agora dá. É somente uma arma. Onde que é a entrada dessa casa aqui? O cara é ansioso, mano, eu sou, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Não, aperta, Vitor. Na casa que você tentou lá na praia, que você errou. Faz uns quantos minutos que você errou? Não, eu tentei de primeira e tinha ido. Aqui ou lá na praia? Lá. Eu tô achando ainda que é moda antiga, hein, velho.
Tchau, você precisa esperar um pouco. Eu sei o que tá acontecendo aqui 23 já. 23 e 22, vamos ver se 22, 23 e 23 dá. Tá igual o ATM, a casa dá pra roubar, mas o que fica meio que não consegue entrar é a gente, tá ligado? Se você errar, tem o tempozinho que você tem que esperar, tá ligado? É igual o ATM se você puxar um, você tem que esperar 10 minutos pra puxar o outro. Mas então era pra você tá conseguindo aí, velho. Eu puxei lá na praia com você, pô. Errei, não, junto com você. Você vai ver, na hora que você conseguir puxar, eu vou conseguir também. Toda vez que você aperta, reinicia. Então vou esperar. Vê um teletoque. É, galera, o negócio tá confuso, tá? Rapaziada, tá inviável pegar um túnel, olha lá, alagamento aqui na capital, dando PT em todos os carros, capital? A galera tá afogando, não vai dar não, hein? Paguei os 1.000 contos, saio fora com a moça aí, entendeu? Mó golpista esse clássico aí no Instagram. Que a clareia sua do capão, se precisar de mecânico, chama o Juqueirão. Não deu. Tá vendo? E olha que eu esperei um tempo, hein? Mortos. Rapaziada, a frase do dia é o seguinte: você pode até ser feio, mas se você for humilde, gente boa, carismático e legal, você vai continuar sendo feio, porque uma coisa não tem nada a ver com a outra, beleza, meu irmão? É foda, cara. Feiura é pra sempre, cara. Desistir é pra os fracos, tá entendendo? Vocês têm que fazer igual eu. Eu nem entendo, cara. Eu voto como desse jeito, véi. Porra. Mais cedo tava uma atrás da outra. E eu que fui encaminhada pra vir trabalhar aqui no hospital de Detroit. E vim achando que ia ganhar mais, que ia ficar rica. E é que o salário é menor que o da capital. Tô passando é fome. Fala, minha rapaziada. Motivacional do dia é o seguinte. Desistir é para os fracos, tá entendendo? Vocês têm que fazer igual eu. Eu nem entendo, cara. Entendeu? Já dizia o filósofo Jalim Rabei, meu irmão. Lá, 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 lá. Que significa, sabe o que, meu irmão? Que se ainda tem vento, não adianta varrer. Meu Deus. Aí, caralho, eu já tô aqui, já tem uma cota e nada, velho. Mano, tá estranho mesmo, não vou mentir pra tu não. Tem uma casa, vai, pô. Horário de pico. Tentar partir pra outro lugar? Se pá, hein, véi. Se pá, sei lá, não. Vou te pegar aí na frente. Xi. E você? Esse ponto de roubo tá em alerta. Tem alguém roubando aqui, véi. Tem alguém roubando, então. Por isso que a gente não tá conseguindo, então, pô. Alguém já deve ter passado nessas casas todas. Qual casa que você tentou?
Sei, essa aqui. Tem cara dentro dela. Quando dá isso aí é que tem cara dentro dela. Ah, tem gente, ó. A vanzinha aí. Uma aqui e outra aqui na direita. Vai ter que descer pra Guepa. Senão vai ter que ser mansão mesmo e qualquer coisa nós taca no, nos esgotos. É, mano, mas é lá mesmo que é o meta, perde tudo, velho. Tá, vamos lá mesmo. O Wilzo. O Wilzo. Quem que é esse, velho? É o rato. Falou que ia me chamar pra roubar e não falou mais nada. É o mano rato da praça. Ele me encontrou esses dias. Caralho, mano, tô com 95 seguidores, filho. Fala dele. Mano, é, você tem o Metrolove aí? Tem. Então, o seu funciona normal? Funciona. Tem match tipo, pra caralho aqui, velho. Tem match? Acabei de dar outro, inclusive. Com quem? Nossa, mano. Tô que dou match aqui, velho. Mano, tô dando match com todo mundo. Ah, tá. O meu eu acho que é estragado, que não me recomenda mais menina, eu dei coração em todas e não tenho nenhum match. É, deve estar bugado. O aplicativo tá sem funcionar. O aplicativo tá sem funcionar aqui. Inclusive apareceu a última aqui, ó. De cabelo azul de Ana. Eu dei? Não, não foi não. É, deixa eu tentar. Eu acho que eu desinstalo e crio outra conta, se pá. Cria outra conta, é. Tenta trocar a foto também. Tenta trocar a foto, vê se você consegue usar de outra pessoa que talvez desbuga, velho. Esse aplicativo aí, nossa, quando ele para de funcionar, assim é foda, velho. Ai, meu Deus. O toque tá estourado. É. Tá com quanto aí? Ah, os vídeos tá pegando todas 200 visuas aí, ó. Tá porra. Olha aí pra você ver, Roberto Carlos aí, ó. Tá todas estouradas. Só não sei o que que tá acontecendo. Visu pra caralho, mas o seguidor não tá pingando. Ué, a Diana do cabelo azul que respondeu. Oi, tudo bem? Ah, eu dei super like aqui e taquei fora então, né? É, se pá aqui sim, velho. É, não, hoje eu vou instalar, criar outra conta. Então, aí, troca um... Grande Moy, hashtag Emmer, hashtag Roberto, você, hashtag Olami, NTICO. Por você, chama, bebê. Caralho, tá estourado mesmo, hein, véi. Pode ir lá, rua de prata. Eu achei uma plantação de maconha aqui dentro da casinha do ca... aqui? Sabe o que é? Nas ruas, é nas de trás. Eu achei uma plantação aqui dentro da casinha aqui, ó, beirando a montanha aqui, ó. Pus fogo na plantação do cara todo. Como é que faz pra botar fogo? É só destruir, só você destruir. Bota fogo na plantação toda, mano. Eu não tinha lugar pra guardar mais. Essas duas aí dá, ó. Ponto de alerta. Você conseguiu? Caralho, você tá roubando? Você me zicou. Ah, mano, não é, você não é possível, não, mano. Mano, eu tava 90%. Você começou, você conseguiu. Quem você tá roubando? Bum, bum, bum. Pode tentar. Perdeu já? Você vai conseguir.
Não dá, velho. Espera um minutinho, vai dar. Pô, mano, achei que você era bom, você é ruim pra caralho, velho. Pior que eu era bom. Eu juro que eu era bom. Ó, agora são 33. Vou marcar o tempo aqui pra ver se é o quê. Mano, eu tô achando que é a Babi que trabalha com a gente, não é? Não sei. Quem? A Babi que trabalha com a gente, ela chama Bárbara Roscoff. Mas o negócio dela tá como? O de foto aí é Bárbara Roscoff. Ah. Ariana barra 18Y. Tem até uma foto dela e da dama aí. Então tá Babi. Babi, é ela então, pô. Ixi, rapaz. Aprendi uma coisa. Não envolva relacionamento com trabalho. Não dá certo. Eu também tô fora. Não deu. Mano, não é possível, velho. Eu só queria roubar, mas não dá. Tem gente roubando aqui. Acabei de ver, ó. Camisa rosa ali. Tô vendo ele também. Tá pulando as grades ali, ó. Mano, o cara tá todo de rosa fluorescente, mano. Mano. Vou denunciar esse cara pra polícia. Mano, senta aqui nessa casa aqui. Oxi. Tô voltando aí. O bagulho é que eu não podia ter errado, mano. O maluco de rosa tá aqui, velho. Passando ruim. Não dá. Fica aí nessa porta aí uns... Deixa eu ver. Dois minutos. Não é possível. Se não der... Se não der, é você. Aqui eu já tô mandando hoje, já tô mandando. Ah, mano. Ai, toma um chá, mano. Vou tentar tomar um chá. Se der errado, não vai flexionando. Do ponto de vista, tá em alerta. Você conseguiu, né? Não, alguém aqui é, conseguiu. Mano, vamos sair fora, velho. Vamos lá pras mansões lá. Wilson, mas conseguiu algo nas casas ou perde de tempo? Mano. Mano, aí, tamo... seu energético já tá na mochila aí? Já.
na mochila ali, nos dedos já? Nos dedos. Morreu. Falei pra menina que eu quero ir pra casa dela, sabendo que ela não tem casa. Às vezes ela tem. Todo mundo duro? Não, não é possível. Aí eu estourei a boa, então. Tem um tanto de casa aí que pode ser dela, já parou pra pensar? Então nós estamos roubando. Então. Mano, o meu pegou duas five e fez 100 mil. Caralho! Aonde que você viu isso? Cara, aqui que mandou. Então. Tipo, quando vazaram a informação aí na Deep Web que tava dando arma, passou 5 minutos, vagabundo anunciando 50k, faz. Como assim? Anunciaram que alguém conseguiu roubar? Sim, um cara tacou na Deep Web aí. Aí, rapaziada, peguei uma five roubando casa, viu? Tô vendendo 50 mil. Passou 5 minutos, outro 60 na minha mão que eu peguei a minha. Caralho, velho. Deu nisso aí, ó. Você vai sair dessa vida, irmão. Estamos com você, ô Renan. Agora, como que eu roubo? Falando nisso, você viu que tem um negócio no TikTok que os caras tá atacando minha foto lá vestido da Shen? Até você, Coringa, entrou nessa. Botaram a música do Cracolândia. E agora a galera tá achando que eu tô no mundo das drogas, filho. Achou que eu tô... E a galera, meu Deus, o que que aconteceu? E os seguimores? Poxa, até o Coringa entrou nessa, mano. Eu tentei avisar, é mole. E a Cracolândia tá lotada de curioso. Nossa! Já que é pra fazer uns conscientes, então fique bem ciente. Quem canta essa aí? Essa aí é o Hariel, pô. Deixa ele cantar então. Olha, olha esse Roberto Carlos, mano. Olha! Deixa aqui. Qualquer coisa você desce pra rua de baixo, já tá? Vem aqui embaixo. Que eu tô sentindo a vibe. Entrei. Qual que é? Como que é a rádio? Como que é a rádio? Alguém lembra? Tá na escuta? Tô. Eu entrei. Na casa que você me deixou. Boa. Vai aí. Não fica muito tempo parado não, senão chama a polícia. Vai embora. Achei uma lockpick. Nossa. Você é premiado, mano. Controle joystick. Entrei. Tá a polícia aí, você tem que descer reto na esquina. Não, não vai vir polícia não, relaxa. A sua casa tem escada? Tem. Já sobe direto pra escada e vai pro close pra ver se tem baú. Aí você rouba de baixo, de cima pra baixo. Tô achando só controle joystick, mano. Polícia acionada. Porra, boneco. Agora sai correndo roubando. Posso te...
Pode soltar. Não fica agachado, não. Polícia acionada de novo, mano. Tá, vambora, vambora, vambora. Cadê a motoca? Já fica aqui perto. Já vou te buscar. Mano, tem uma notícia muito ruim pra tu. Ah. A motoca caiu no buraco. Tava rápido, pula pra trás. Nós tá a pé. Achei outro lockpick, mano. Eu tô pela redondeza, eu te falo se tiver polícia. Polícia chegou, fodeu, fodeu. Chegou de sirene desligada. Ele vai entrar dentro da casa que você tá. Fodeu, fodeu, eu não tenho lockpick pra te ajudar. Na hora que ele entrar, você me fala? Entrou aí. Vou na cabeça. Ah, mano, porra, galego chato, velho. Tranca a viatura. Olha, ó. Já era, cidadão. Tô com a alma na tua cara, cidadão. Ah, não vou dessa vez, não. Vou ficar de boa. Desce, vagabundo.